aí, pessoal, aqui é o William, sejam muito bem-vindos ao canal YouPlay. Para você que ainda não é inscrito, convido você a se inscrever. Caso você queira deixar aquele like para ajudar a gente aqui dentro do YouTube, vou agradecer. E bora lá, pessoal, para mais um vídeo aqui de Zelda Tears of the Kingdom. E dessa vez iremos fazer o seguinte santuário, hein, mano? O seguinte santuário vai ficar mais ou menos aqui, pessoal, bem lá do lado esquerdo aqui do mapa. A gente começa mais ou menos aqui no centro aqui, a gente vai explorando até chegar bem aqui no cantinho e chama Gaza's Shrine. Gaza's Shrine chama esse santuário aqui, que é o santuário de Gaza's. E vai ficar mais ou menos nesse cenário aqui, pessoal, ó. Vai ficar mais ou menos nesse cenário aqui, no meio das montanhas que tem aqui, ó. Beleza? Você vai encontrar ele aqui. Então, bora lá conferir e fazer junto comigo esse santuário. Bom, pessoal, praticamente esse santuário aqui ele é um pouco mais complicadinho, pessoal. Então, preste bem atenção e siga os passos aqui para você não ficar perdido. Para quem já fez esse santuário aqui ou está tentando fazer, sabe que é um pouquinho complicado, um pouquinho tem que quebrar um pouco a cabeça. Então, vamos começar o seguinte. Vamos precisar de flechas. Com certeza, para poder a gente, né, usar aqui, ó. Vamos então passar para o outro lado. Vamos usar a outra mão. Como sempre, a outra mão serve para quase todas as coisas aqui dentro do Zelda, mano. Vamos pegar aqui esse blocão grandão, pessoal. Pera aí. Ou então, acho que nem é preciso, pessoal. Nem precisa desse blocão, nem sei porque que eu peguei ele. Agora aqui, pessoal, para a gente passar para o outro lado... É meio que, né, eu quebrei um pouquinho a cabeça, mas o negócio é o seguinte. Você vai pegar a outra mão, vai pegar esse bloco aqui, pessoal. Você vai subir ele assim, ó, até aqui, ó. Aí você vai deixar ele cair. E agora vamos usar esse aqui, ó, o recal para poder parar o tempo, né, mano? Aí a gente vai usar ele aqui, ó. Vamos subir. Que o recal vai trazer ele pro alto. E assim a gente pula pra cá. Bom. Agora, precisamos agora passar para o outro lado. Vamos usar a outra mão. Vamos colar essas duas barras aqui, pessoal. Uma na outra. Vamos colar mais ou menos assim. Pera aí. Beleza, assim tá perfeito. Porque temos que fazer tipo uma ponte, cara. Temos que passar para o outro lado. E aí meio que a gente vai ter que fazer uma ponte. Beleza, mais ou menos assim. Beleza, passando aqui para o outro lado, vamos pegar isso aqui. E vamos pegar os baús, mano. E para pegar os baús, precisamos, né, usar ainda essa plataforma aqui, ó. Então vamos pegar aqui a nosso arco e flecha. Beleza? Um baúzinho aberto. Olha, por acaso é uma Zonai Charge grande, pessoal. É uma bateria grandona aqui, ó. Aí, feito isso, vamos pegar de novo a nossa plataforma, pessoal. E ainda tem outro baú ali, pessoal. Tem um baú lá em cima. Lembrando que aqui logo à frente vai ter uma porta que está trancada. Precisamos da chave. Beleza? E com certeza a chave vai estar naquele baú ali. Mas beleza. Pra gente conseguir ir lá, pessoal... Só que essa plataforma que a gente fez aqui não vai dar certo. Ela vai tombar e vai cair, beleza? Então, o negócio é o seguinte. Vamos pegar esse blocão aqui, pessoal, ó. Pega o blocão. Pera aí. Coloca mais ou menos ele aqui assim, ó. Beleza, ele colou aqui, ó. Aí a gente tenta empurrar isso aqui até lá, ó. Não tanto assim que eu tô fazendo, pessoal. Mais ou menos aqui assim, ó. É mais ou menos aqui assim já dá. Porque ele fica pesado ali, ó. Né? Ele pesa ali e assim não dá ruim, entendeu? Vamos tentar pegar aqui o baú. Beleza. Beleza, aqui pegamos a chave. E aí a gente consegue, né, mano, abrir essa porta aqui, ó. Beleza, até aqui tudo bem, até aqui uma maravilha. Agora aqui nesse segundo obstáculo aqui, pessoal, é o seguinte. Temos aqui a porta e o final do santuário.
Só que aí tem uma bolona aqui, ó. E temos que trazer a bolona até aqui nesse dispositivo aqui, beleza? Temos que trazer até aqui. Então o que acontece? Se a gente der uma flechada, pessoal, a gente der uma flechada aqui, a bola vai cair aqui, beleza? No buraco. Então não vai dar certo. Ah, eu caí. Beleza, eu caí, não faz mal. Perdemos um coração. E aí o que acontece, pessoal? Vamos ter que fazer o seguinte: vamos usar a outra mão, beleza? Aí vamos usar a outra mão. Peraí. Temos que dar um jeito, pessoal, de balançar ela, entendeu? Aí é o seguinte, pessoal. Assim que balançar ela aqui, vamos ter que pegar o arco e flecha e usar o tempo certo. Entendeu? Pera aí. Entendeu? Temos que usar o tempo certo na hora dela voltar, beleza? Tipo assim, tá vendo? Aí vamos usar a outra mão para pegar ela e pôr ela já logo aqui dentro do buraco, tá vendo? E aí vai se abrir a porta, mano. Beleza, feito isso, chegamos mais a um final de um santuário. Vamos pegar a nossa luz da bênção e correr pro abraço, né, mano? Bom, pessoal, praticamente esse aqui foi o vídeo. Caso vocês tenham gostado, caso ajudou vocês aí alguma coisa, deixe o seu like, compartilha, deixe aí nos comentários também. Eu quero saber se você fez como eu fiz, ou se você fez diferente, ou se você estava com alguma dificuldade nesse santuário, beleza? Então, eu vou ficando por aqui até os próximos vídeos de Zelda Tears of the Kingdom. Então, um forte abraço, até o próximo vídeo e fui!